Olha só, a tia Dani quer saber quem aí fez a brincadeira da atividade de ontem, que era usar uma garrafa PET para ser a fogueira. Pular sobre ela sem deixar a garrafa PET cair. Olha só, nessa atividade a gente estaria trabalhando corpo, gesto e movimentos. Hoje a gente vai trabalhar a escrita de fogueira. Então peguem lá a apostila de vocês e abram na página 38. 38. Vocês vão encontrar uma página com uma família de ursos. E olha só, família inicia com a letra F. F também de fogueira. Então, a gente vai cobrir os traçados da letra F e trabalhar a pronúncia das sílabas. Fá, fé, fi, fó, fu. Crianças, F com A, Fá. F com E, Fê. F com I, Fi. F com O, Fó. F com U, Fu. Tá bom? Depois, na página de trás, que é a página 39. Olha só. Em cada linha, circule a palavra que é igual ao modelo. Vocês estão vendo aqui, ó. Faca de amarelo. Então, vocês vão achar faca, a palavra que é igual ao modelo. Foca, café, fada, bafo, bife. Depois, lá embaixo, nós vamos separar as sílabas das palavras que iniciam com a letra F de família e F de fogueira. Tá bom, crianças? Não esqueçam de quando vocês estiverem fazendo a escrita, vocês fazerem a pronúncia, para a gente então memorizar. Tá bem? Crianças, hoje é só e até amanhã.